domingo, a TV Gazeta acompanhou em cobertura especial as manifestações em defesa do ministro Sérgio Moro, da Lava Jato e a favor da reforma da Previdência em São Paulo. A concentração foi aqui, na Avenida Paulista, no nosso quintal, né? E eu acompanhei de perto como é que foi. Vamos ver. O termômetro da Avenida Paulista marcou temperaturas altíssimas nesse domingo e isso não impediu as pessoas de virem para a avenida se manifestar de forma pacífica. Viva Lava Jato! Viva Lava Jato! O que te motivou a vir para a rua hoje? Basicamente, apoio à Operação Lava Jato, ao juiz Sérgio Moro, ex-juiz, agora nosso ministro, né? Muito querido do povo brasileiro. E aqui, estamos aqui para lutar também contra a corrupção nesse país. A defesa do nosso Brasil, a defesa do bem, da justiça, que a justiça seja feita e prevaleça. A minha indignação, eu espero que eles escutem o que nós estamos reivindicando. Olha o povo aqui, nós queremos um Brasil sem corrupção, sem roubalheira. O que vocês estão achando da manifestação? Ah, tudo tranquilo. A primeira vez não vinha, porque ele achou que com a idade era perigoso. Nossa, está lindo, está emocionante, muito bom, vale a pena, gente. TV Gazeta é palco de grandes eventos, de grandes manifestações. E hoje a Avenida Paulista está lotada de pessoas usando verde e amarelo e eu vou seguir por aqui conversando com elas. O que significa para a senhora hoje estar usando a camisa do Brasil? Porque eu acho que todos nós devíamos vir aqui e dar a nossa contribuição, né? Para melhorar nosso país, né? Gente, eu sou patriota em qualquer circunstância, não é só em dia de jogo de futebol. Acho que a gente tem que respeitar e admirar o nosso país. Os senhores ainda votam? Sim, ainda votamos. Não precisaríamos, mas votamos. Por quê? Ah, porque é um direito nosso, né? De colocar o Brasil do modo como a gente pensa que é correto, da forma mais correta. E também para exemplo, para filho e para neto. Se você não se politizar, você não ensina ninguém a se politizar também. Essa concentração ocupou 4 quarteirões da Avenida Paulista e foi encerrada por volta das 5 da tarde. Segundo o movimento nas ruas, o ato reuniu mais de 1 milhão de pessoas. A Polícia Militar não divulgou nenhuma estimativa de público. 88 cidades de 26 estados e do Distrito Federal registraram atos em defesa de Sérgio Moro, da Lava Jato e a favor da reforma da Previdência. E é claro que a TV Gazeta estava de olho nas ruas. We'll be right back.